fofocas. Olha o cruzamento por baixo, ó, deu certo, passou por todo mundo, Jailson! Jailson de novo! É do Fortaleza! Aos 5 minutos do segundo tempo! Leão vai jantar a raposa. Claro, eu sei, o leão do PC contra a raposa. Agora, eu não sei como é que funciona no mundo animal. Aqui eu sei que vem cruzamento, bola direta, espalma a Pantera! O Assisinho mandou um foguete! Foi o Jailson que mandou um foguetaço de canhota. Parecia que ele ia cruzar nada, rapaz. Olha lá, ó. Agora ele quis cruzar, hein, o Vitor Sérgio. Ele pegou errado na bola, ele olhou pra dentro da área. ...de lição e que saímos todos em paz do campo. É verdade, olha o Calcaia, levantou, desvio de cabeça, Thiago Cardoso! Essa a fazer o que não fez no primeiro tempo, que é assustar o Santa Cruz. Foi o Jailson. Foi o Jailson. Foi o Jailson. Sendo que o narrador que é louco, né? Bola na esquerda. Jailson. Tá dentro da área. Jailson vai pra individual. Pedalou pro meio. Nossa senhora, essas bolas. Do Camilo, ele perdeu. E tome-lhe velocidade. Vem-se embora o Fortaleza. Olha o trabalho de bola aqui. Pela direita com o Jailson. Tá dentro da área. Jailson rolou pra trás. Corta a luz lá no segundo pau. Não chegou, Leandro. Pantera saiu esquisito. Rebote do Marinho Donizete. Corte de cabeça. Voltou o Jailson. Bateu. Jackson Calcaia perdeu. Impressionante a chegada do Fortaleza. Condição é boa, Jailson cortou, pra perna canhota, pintou, tem que apanhar de cinta, cidadão! Tem que apanhar de cinta duas vezes! Ou em cima é complicado. Olha o ataque do Fortaleza, Jailson, caiu e é falta nele. E vem o Fortaleza, olha o Jailson. Trabalha a bola lá na direita, João Henrique. Brigou por ela, João Henrique. Jailson no peito, perna esquerda. Ó, oh, louco. Só faltava ele mandar essa na gaveta, hein? Até o tiro de meta. Até... Ronaldo Angelim passou pela direita, Alex vai cruzar, hein? Mandou na área no segundo pau, desvio. Jailson, defesaça do goleiro.
Marcelo Silva pegou no contrapé. A cabeçada do Jailson. Boa chance para o Fortaleza. Que defesa do Marcelo Silva, Salvino. Pelo lado direito, Wesley tentou o cruzamento, aconteceu o desvio. Jailson ficou de cara com o goleiro. Deu errado. Alex Maranhão abre pela direita. Jailson tocou na frente. São tabela de jogos e o simulador de classificação para você conferir as chances do... Se reidratar, né? Para não acontecer o que aconteceu com isso. Jailson na tabela com... Rafinha, Jailson faz o pivô, gira por dentro, trabalha a bola atrás. Em cima da zaga, explodiu a bola no Wilton. Jailson pega o rebote, um pouquinho longe da área. O Jailson trabalhou com o Luiz Felipe. Ele tentou pegar com a mão na bola e agora vem contra-ataque. Olha o Jailson, ó, já guardou dois. Jailson passou aqui na esquerda, boa bola. Vitor Sérgio Rodrigues, olha o Lucas, ó. Velocidade lá pela esquerda. Ultrapassagem aqui pelo meio do...